Olá pessoal, nós estamos com uma máquina Electrolux, ela não liga, não dá sinal de nada e vamos estar consertando ela. Quando isso acontece, essas placas costumam dar defeito mesmo, com o tempo de uso elas queimam. Então o ideal é que você troque tanto a placa do comando como a placa de potência. Você pode pesquisar o código da máquina, né? O nome, essa aqui é uma Electrolux LT12F, tem um código pequenininho aqui, ó, você pode pesquisar por ele ou pelo código que está na placa. E aí você pode pedir na internet, foi o que a gente fez e vamos estar realizando a troca. Para trocar é muito simples, tem 3 parafusos aqui atrás do comando, eu até já retirei eles, são parafusos Phillips. Volta para lá. Agora é só retirar essa capa e vocês vão ter acesso à máquina. Lembrando, gente, tem um botão aqui que você tirem ele, ó, para você ter acesso a um parafuso, também para soltar a placa de potência. Ó, tirou. Aqui agora eu já tenho acesso à placa de potência. Vou desconectar ela aqui. São plugs que você aperta, né? Essa placa aqui ela deu um defeito, eu até tentei consertar, mas não tive muito sucesso, infelizmente. Então, infelizmente essa placa está condenada. Nós compramos outra. E essa aqui é a placa de potência. Também é bom trocar, porque no meu caso, ela foi o motivo da queima. A placa do comando, né? Foi o motivo da queima da placa de potência. Então, na dúvida, a gente troca as duas. Vamos estar retirando tudo aqui para fazer uma limpeza também. A gente não sabe exatamente o que causou, provavelmente foi porque molhou, né, esse equipamento. Realmente tá bem suja, né? Essa placa de comando, a gente vamos fazer uma limpeza nesse equipamento e substituir as placas. Já já a gente volta. Então, pessoal, aqui é só colocar a placa no lugar, né? Depois de limpado, a gente parafusou de volta no lugar. Conectou, os conectores são iguais, não tem como errar. E o mais importante, assim que eu peço para vocês não se esquecerem, é que aqui tem uma mangueirinha. Se separar, ela fica bem encolhida lá pra dentro. Eu recomendo vocês puxarem ela um pouco e conectarem ela, né, adequadamente, que ela é a mangueira do nível da água. Um minutinho, pode apontar pra mim. Tô puxando ela um pouco para trás aqui. Pode. Espera aí que depois eu mostro. Eu recomendo muito a vocês que vocês não se esqueçam dessa mangueirinha, tá? Porque senão ela não vai funcionar o nível. Ela não vai fazer a leitura do nível.
Então depois de colocada, de volta, tombem a máquina sempre de lado para mexer lá embaixo. Na hora que puxa a mangueirinha é para provar pelo escape aqui, no lado de cá. Vocês verificam se escapou ou não. Se não, tá tudo certo. Vocês podem voltar ela ao normal. Chega aqui. Então aqui, ó, tá tudo conectado já no lugar. A plaquinha já foi limpa. Nós parafusamos, secamos bem. Aqui em cima eu tô sem um dos parafusos, mas dá pra vocês entenderem que eu coloquei aqui, né? Apertei um dos parafusos, o outro eu vou ver se eu logo eu compro um lá e ponho. Então está tudo colocado no lugar e é só voltar o painel e parafusar atrás. Afasta um pouquinho, vou pegar ela toda. Afasta. Aqui perto não vai pegar, afasta. Faz isso. Não tá vendo nada. Tá certo. Agora parafusou tudo. Os parafusos tudo no lugar. É hora de colocar o botão. O botão só tem uma posição, viu, gente? Então procure colocar ele certinho. Pronto. Com tudo pronto no lugar, eu vou ligar ela rapidinho. Só para um teste rápido, né? Pra gente ver se agora ela vai dar um sinal. Aí, esse sinal, esse bip, quer dizer que a placa de potência está funcionando. Então agora vamos verificar. Ó, todas as funções funcionando. As etapas de lavagem. Gente, tudo funcionando adequadamente. Então, liga e desliga todas as funções. Beleza, nós vamos montar a máquina no lugar e logo vamos mostrar ela funcionando. Obrigado, viu? Deixe seu like. Aí pessoal, depois que trocamos a placa da máquina, ó, já enchemos ela de roupa, vamos fazer o teste. Aperta o botão de ligar, tá no normal, alto e é isso. Eu quero fazer essa função. Vamos ver se ela vai funcionar. Ó, começou. Então tá 100%. Vamos verificar a questão do centrifugação. Eu vou pôr aqui enxágue. Eu preciso enxaguar essa roupa. Vou pôr no modo agitação, que eu vou querer só. Galera,